We all know this story, but no one knows how it ends. In a world where the fabric of society is stretched thin, several seismic shifts are reshaping our collective destiny. It bleeds into the political. Global healthcare, military conflicts, and the ever-looming specter of climate change. The story extends beyond economics. It seeps into the corridors of political power and the halls of security, affecting sustainable growth and international cooperation. A growing number of states are adapting to new security and economic dynamics, while at the same time, the richer countries are re-evaluating their commitments on global development and environmental sustainability. This particularly impacts the most fragile countries and affects the prospects for sustained peace and development. O nosso segundo painel vai ser sobre economia e desenvolvimento e temos três convidados connosco. Um deles online, Winnie Mutai, que é do Banco Africano de Desenvolvimento. O Banco Africano de Desenvolvimento tem 3 mil funcionários e estão espalhados por várias capitais, embora a sede esteja em Addis Abeba. Ela está em Nairobi, queniana. Vamos ter também neste painel Manuel Aranda da Silva, que é um amigo meu há muito tempo. Neste momento é um consultor internacional. Nós, quando chegamos a uma certa idade, ficamos consultores internacionais, estão a ver? Mas depois temos uma vida para trás, cheia de outras coisas. E o Manuel, de facto, tem uma vida em vários países do mundo. E particularmente, no caso moçambicano, na parte em que Moçambique não era, na altura em que Moçambique não era um país corrupto, ele fazia parte do governo e depois trabalhou muitos anos nas Nações Unidas. Portanto, tem uma experiência internacional muito grande e eu pedi-lhe e ele acedeu amavelmente a estar connosco. E vai dirigir este painel, uma pessoa que vocês conhecem, não sei se já conhecem todos, a minha colega Brigida Brito, da Universidade Autónoma, é subdiretora do Observare e também subdiretora do Departamento de Relações Internacionais. Vai também, eu pedi-lhe, como nós não temos moderadores nas sessões, eu pedi-lhe depois ela tomasse conta das questions and answers quando chegámos essa vez. E eu vou começar pela ordem inversa que aqui disse. Vou pedir em primeiro lugar à Brígida Brito para fazer o favor de tomar a palavra. Obrigada, professor. Boa tarde a todos. Eu vou-me socorrer um bocadinho de infografia para conversar convosco e para trabalharmos aqui algumas questões que são centrais quando falamos na questão da fragilidade dos Estados. Hoje de manhã, os temas abordados remeteram muito para a dimensão da segurança e da política internacional. Ainda que também se tivesse falado sobre a questão económica, de forma tangencial, e até sobre a questão ambiental. Mas ainda assim, a maior parte das abordagens foram particularmente centradas na política e na segurança. O que faz sentido, porque quando estamos a falar e a pensar em Estados frágeis, uma grande parte deles tem sistemas políticos fragilizados, vulneráveis, e tem um contexto do ponto de vista internacional que não os fortalece. Então, eu, quando o professor Fernando Jorge Cardoso me propôs integrar este painel, o meu primeiro pensamento foi automaticamente relacionar a fragilidade dos Estados com os pequenos Estados insulares, que são aqueles com mais trabalho. Mas depois, à medida que fui amadurecendo a minha ideia sobre este painel, acabei por optar por outro tipo de abordagem que já vos vou explicar um pouco melhor e que remete muito para uma abordagem comparativa entre a África lusófona, onde temos, por um lado, a insularidade a dominar, mas que nem por isso traduz a maior fragilidade, e depois temos a área continental, que reúne uma série de fatores de vulnerabilidade e de fragilidade, esses sim, muito mais agravados e interdependentes. Então, começando aqui um pouco pelos meus bonecos que eu quero partilhar convosco, só para terem uma percepção do risco que podemos falar quando pensamos no continente africano, e olhando um pouco para o mundo, nós temos esta imagem ao nível da fragilidade dos Estados. Esta leitura remete para o Índice dos Estados Frágeis, de 2023, portanto o mais recente de todos, e que nos traduz um pouco aqui uma leitura
muito dicotómica e muito dispar do ponto de vista mundial. Naturalmente, perceberão que quanto mais encarnado for a coloração, maior o risco, ou maior a fragilidade, ou maior o índice também de vulnerabilidade. Claramente, olhando para o continente africano, nós vamos acabar por perceber que a escala remete toda ela entre o amarelo e o encarnado escuro, o que significa dizer que estamos perante estados frágeis, na sua grande maioria. Depois, particularizando um pouco melhor e olhando um pouco mais à frente, aqui para além da grande imagem, enfim, do mapa do mundo, nós podemos perceber que, tentando categorizar e classificar os estados por muito sustentáveis, não temos nenhum país africano. Nos muito estáveis, temos um. Nos estados estáveis, temos um país africano. Estão ali marcados em encarnado, precisamente para evidenciar e ser mais fácil de os identificar, mas o nosso problema começa quando a vulnerabilidade surge. E agora nós vamos ter aqueles estados para os quais é preciso dar alguma atenção porque remetem para uma certa ameaça, e aí vamos percebendo que eles se vão multiplicando e vão surgindo de forma cada vez mais evidenciada, ao ponto depois de termos aqueles que são muito ameaçados ou, ainda pior, aqueles que têm uma situação de alerta ou de uma alerta elevada ou de uma alerta extrema ou muito elevada. E, portanto, aqui nós percebemos que a maior parte dos Estados africanos é onde eles se situam. Então estamos perante um continente que só por si evidencia uma grande fragilidade, uma grande vulnerabilidade relativamente a múltiplos fatores que também já vamos tentar aqui identificar e relacionar uns com os outros. Em regra, não há nenhum que seja vulnerável ou frágil apenas por um único fator ou por um único tipo de indicadores. Em regra, todos eles reúnem mais do que um indicador, o que torna a sua resolução mais difícil, aumenta o risco, mas também torna a situação mais desafiante e, portanto, até do ponto de vista económico, que é mais sobre essa vertente, ou socioeconómico, que vamos aqui abordar agora, nós vamos perceber que estas dinâmicas também socioeconómicas relacionam-se com outras. Não são só por si apenas, nem exclusivamente, sociais, económicas ou socioeconómicas no conjunto. A minha opção, como vos disse logo de início, foi olhar comparativamente para os países lusófonos, e aí eu apresento-vos ali aquela pirâmide, que tem uma leitura inversa aos números. Normalmente nós pensamos que quanto mais baixo for o número, menor o índice de vulnerabilidade. Aqui é precisamente o oposto. Quanto menor for o número que vocês ali têm na tabela, maior o índice de vulnerabilidade. Quanto maior for o número, menor o índice de vulnerabilidade ou de fragilidade. Então, em primeiro lugar, nós vamos ter Moçambique. É o país dos africanos lusófonos, aquele que apresenta uma maior fragilidade, seguido da Guiné-Bissau, e depois acabamos por ter Angola, São Tomé e Príncipe e Cabo Verde. Cabo Verde está já considerado como um país que tem índice de fragilidade ou de vulnerabilidade, mas que não é dos mais preocupantes, precisamente porque reúne já um conjunto de características que o interligam com o resto do mundo de uma forma mais equilibrada e mais estável. Depois eu parti aqui para, a partir dos indicadores, de 5 grandes indicadores. Temos muitos mais, foram os que eu escolhi, poderíamos ter escolhido outros e, portanto, poderíamos ter uma abordagem bastante diferente, mas que ainda assim iríamos coincidir com o mesmo tipo de leitura que vocês aqui vão encontrar. É um gráfico um pouco mais complexo, porque aqui vocês vão ter basicamente os 5 indicadores que estão concentrados. Do vosso lado esquerdo, vocês têm a pressão demográfica, ou seja, aqueles países que têm um índice demográfico maior e que por isso também exercem mais pressão sobre recursos naturais, exercem uma pressão maior no que respeita à regulação e à gestão desses mesmos recursos naturais e, portanto, a pressão demográfica é sempre de considerar, na minha perspectiva, porque nos dá aqui uma leitura bastante completa da relação demográfica ou social com a questão económica, basicamente. Depois, em segundo lugar, tem o índice dos refugiados e dos deslocados internos, que é muito significativo, e se olharem, por exemplo, para a barra
azul clarinha, que é aquela que vos traduz o caso de Moçambique, iremos perceber que naturalmente é aquela que tem um índice maior. Faz sentido, devido a todo um conjunto de fatores do ponto de vista da gestão de recursos naturais, do ponto de vista dos conflitos armados existentes, nomeadamente no norte de Moçambique, relacionados também com o radicalismo, que também promove, de alguma forma, a deslocação de pessoas, e depois todos os fenómenos climáticos que hoje de manhã também ouvimos falar, aqui nas sessões que foram tidas da parte da manhã, e que também promovem a deslocação de pessoas de forma muito, muito intensa. Depois, aqui em terceiro lugar, acabamos por ter a fuga de cérebros. É eventualmente o único indicador em que nós temos uma inversão relativamente à tendência comum, que é ter Cabo Verde e São Tomé e Príncipe com um peso maior. Também faz sentido, ok? São técnicos que vão estudar para o exterior e que acabam por não regressar, ou que regressam, mas voltam a sair do país. E que, na verdade, deveriam contribuir em larga escala para o desenvolvimento interno, e isso não vai acontecer porque, mantendo-se no exterior, na diáspora, não vão contribuir diretamente para a promoção do desenvolvimento do seu país. Portanto, acaba por ser ali um indicador que foge com o parâmetro comum dos outros, mas que não deixa de ser um indicador bastante relevante do ponto de vista do desenvolvimento económico e do desafio que a economia coloca perante os riscos que estes cinco países encerram. Em quarto lugar, vamos ter a desigualdade económica, que uma vez mais vamos perceber Moçambique a subir, a Guiné-Bissau a subir e Angola a subir. São três dos países que têm um índice de desigualdade socioeconómica maior e onde nós conseguimos perceber que os desequilíbrios também se fazem sentir. Este indicador é um indicador também muito relevante, onde acabamos por perceber que, paralelamente, o caso de Cabo Verde vai decair. E isso também tem que ver com o problema da fuga de cérebros. Um está relacionado com o outro e, portanto, não é de todo fácil nós separarmos um do outro, porque, como vos disse, foram cinco indicadores aqui que foram selecionados com uma preocupação e com um objetivo, que era traduzir aqui uma análise de conjunto de riscos e de desafios que, a dada altura, nós aqui podemos ter. O último indicador que vocês aqui têm é o da intervenção externa e que tem múltiplas leituras. E por isso é que nós acabamos por ter ali um enquadramento gráfico um pouco atípico, porque vamos ter Moçambique como um dos que tem uma intervenção externa maior, mas em paralelo também com Cabo Verde. E aqui, claramente, a intervenção externa é diferente, atua em áreas diferentes. E, portanto, se num procura muito mais a orientação para a resolução de conflito, para o equilíbrio das migrações e das pessoas que se deslocam, pelas mais diversas razões, no caso de Cabo Verde, o tipo de intervenção externa é muito mais económica e muito mais centrada na promoção da economia, do crescimento, de um desenvolvimento que se quer a partir de infraestruturas e de uma dinamização de infraestruturas, que não é tão evidente também pela dimensão dos países, no caso de Moçambique. Então vamos identificar aqui um conjunto de problemas estruturais que para mim representam riscos de grande relevo em termos económicos e que nos traduzem de uma forma muito evidente uma série de problemas que têm a ver, reparem, com o facto de termos países muito focados e muito orientados para o setor primário da economia, para uma exploração não planeada de recursos e para uma dependência muito grande desses recursos naturais, mas paralelamente são economias dependentes do exterior, portanto dependem muito do financiamento externo, da cooperação internacional, dos diferentes mecanismos, quer sejam bilaterais, multilaterais, ou até através da sociedade civil, que tem adquirido um peso progressivamente maior neste contexto. E aqui não deixa de haver uma certa dependência, porque não há autonomia, porque não há capacidade dos próprios seguirem o seu próprio caminho e o definirem conforme é mais adequado e mais ajustado para os seus próprios objetivos. Tem uma ausência integrada em termos de processo produtivo e, portanto, não há uma estratégia, ou não tem havido ao longo do tempo, uma estratégia muito consistente
na promoção deste desenvolvimento económico. Portanto, há aqui setores que estão hipertrofiados relativamente a outros e não há uma ligação entre estes setores de uma forma muito evidente e muito clara. Estes riscos, que basicamente resultam em problemas estruturais, dão-nos aqui uma leitura, digamos, complementar com outros, nomeadamente estamos a falar de países que, para todos os efeitos, se encontram localizados do ponto de vista geográfico com distanciamento relativamente aos principais centros internacionais, estão de alguma forma muito isolados sobre si próprios e do ponto de vista regional, o que não tem promovido este isolamento regional também um desenvolvimento mais intenso ou mais eficaz. E depois estamos a falar de países que, pelas mais diversas razões climáticas e ambientais, políticas e militares, económicas e sociais, acabam por ser estados muito vulneráveis. Qualquer tipo de fator que surja representa um risco acrescido. Qualquer tipo de fator que apareça vai acabar por resultar num prejuízo maior pela incapacidade interna e autónoma de regular este tipo de problemas. Aqui, a questão da vulnerabilidade económica complementa-se de forma muito fácil por outro tipo de fatores, que são fatores conjunturais. Tem a ver com a conjuntura, tem a ver com o momento histórico que se vive, tem a ver com o enquadramento internacional e com a influência internacional sobre estes indicadores, sobre estes aspectos, sobre estes territórios, sobre estas populações. Então, basicamente, nós podemos considerar estes problemas conjunturais e classificá-los, porque também o índice dos estados frágeis também o faz. Portanto, podemos seguir perfeitamente e de forma muito consistente e bem referenciada este tipo de modelo. Então vamos ter outros tipos de indicadores, nomeadamente os políticos, os sociais e os relacionados com a segurança. No conjunto, todos eles vão representar uma hipertrofia da fragilidade e, portanto, vamos acabar por ter maiores fragilidades nestes territórios, que já de si existem, mas eles vão se multiplicar, sem qualquer tipo de previsão ou de planeamento. E daí a vulnerabilidade ser maior, e daí a fragilidade ser mais acentuada, ser mais difícil também ela própria de resolver ou de solucionar. Nesse sentido, e olhando aqui um pouco para a questão da fragilidade, que é essa que importa aqui, nós podemos perceber que as fragilidades geram vulnerabilidades. Estamos a falar de estados vulneráveis pelas mais diversas razões, nas mais diversas áreas, mas que se traduzem muito na questão económica, ou na questão socioeconómica, melhor dito. Esta questão socioeconómica vulnerável vai resultar claramente numa perda de autonomia, e é por isso que eles são tão dependentes do exterior. São estados dependentes porque não geram autonomia, porque não criam mecanismos próprios internos de regulação dos problemas emergentes e não estão preparados para fazer face àqueles problemas externos que vão acabar por afetar de uma maneira ou de outra os territórios. Então, na minha perspectiva, e podemos discutir depois a seguir, mas na minha perspectiva nós temos o problema do risco, mas também temos o problema do desafio, e o desafio não é necessariamente uma solução. Ou seja, normalmente eu sou equacionada aqui na universidade como idealista neste tipo de leituras, porque acho que há sempre uma solução possível e acho que nós podemos sempre encontrar uma perspectiva positiva para os problemas, ou podemos ver os problemas de um lado positivo. Mas, na verdade, ainda não é essa a leitura, ainda é a fase do desafio. E o desafio vai requerer muito trabalho para se conseguir chegar à solução. Então, estes desafios que advêm dos riscos colocam-nos aqui uma enorme questão, que é o que é o desenvolvimento, como é que ele se consegue, como é que ele se promove, de onde é que ele vem, e sobretudo quando ele tem uma vertente económica e quando nós partimos da leitura económica para promover esse desenvolvimento. E vou-vos dizer, outra vez vocês vão achar que eu sou idealista, mas eu, para mim, o desenvolvimento continua a ser absolutamente focado nas pessoas e não há desenvolvimento sem pessoas. Porque também não há economia sem pessoas. Quer dizer, há grupos de espécies animais que têm economia. Os chimpanzés têm economia.
Okay? Mas, apesar disso, a economia é uma produção muito humana. E, portanto, como a economia, conforme nós a concebemos, é uma produção humana, nós podemos dizer que as pessoas estão no centro de tudo isso. O conflito, a guerra, também advém das comunidades animais, reparem, o exercício do poder, a demonstração do poder relativamente ao outro, o termos um predador e o termos uma presa. Mas aqui nesta vertente, reparem, o poder também é uma construção humana, o sistema político é uma construção humana, tudo parte de nós. Então, somos nós verdadeiramente que temos que construir o desenvolvimento, inclusive, o desenvolvimento económico. E olhar para este desenvolvimento económico significa perspectivar aqui duas abordagens, eventualmente três, que nós podemos conciliar, se calhar devemos, eu acho que devemos. Uma perspectiva é olhar para as políticas públicas e nós não podemos fugir do contexto público dos Estados e daquilo que os Estados querem fazer. Nós podemos não estar de acordo, mas é o que eles querem para eles. Então esta perspectiva da política pública tem que estar presente. Sabendo nós que estamos perante, muitas vezes, em muitos destes exemplos que eu vos dei, perante Estados corruptos, onde a corrupção se manifesta de forma muito ativa, mas onde é que ela não existe, não é? Nas comunidades humanas. E, portanto, logo aqui temos que, se calhar, retrair um pouco e dizer que política pública é fundamental, porque são as opções estratégicas nacionais de cada Estado e não podemos fugir a ela, mas se calhar podemos utilizar a cooperação internacional, combiná-la. E identificar aquilo que melhor serve aos outros e auxiliar apenas nisso. E o auxiliar não é dar dinheiro, o auxiliar é ajudar, é a ideia da cooperação. Estou eu a dar agora uma cadeira de cooperação internacional e, portanto, isto tudo volta aqui à minha cabeça. E nesta perspectiva, a ideia de que esta cooperação em conjunto com as políticas públicas tem que ser eficaz, tem que ser eficiente, tem que seguir a ideia da coerência das ações, e, sobretudo, tem que ir ao encontro de uma grande parte da informação que eu ouvi falar hoje de manhã, a propósito de projetos, de iniciativas, de casos, valores. O respeito, a responsabilização, a justiça, a equidade, valores, olhar para o outro como igual. E esta perspectiva que não pode fugir da leitura da cooperação, que sim, é uma saída, é uma possibilidade, mas não resolve tudo. E se nós pensarmos e olharmos hoje, 2023, para trás no tempo, o que nós mais vamos perceber é que a cooperação fez pouco. Porque se a cooperação tivesse feito tudo aquilo a que se predispunha, se tivesse cumprido com os objetivos que tinha delineado, hoje nós não tínhamos estados frágeis, hoje nós não tínhamos casos de países com grande vulnerabilidade, hoje não tínhamos economias pobres, hoje não tínhamos uma série de contextos que acabamos por rever. Portanto, na verdade, valores. Segundo, modelos. A definição da estratégia, daquilo que queremos fazer e como. E depois, metodologia. Chegar outra vez às pessoas e promover, na verdade, este desenvolvimento económico em conjunto com as pessoas. My name is Miss Winnie Chepkemoi-Mutang. I work in economics within the African Development Bank. Specifically, I work for the Green Climate Fund Division, where I'm a climate finance expert. And so my daily work would entail assisting countries in terms of designing programs and proposals for approvals within the Green Climate Fund, but also managing the partnership between the Green Climate Fund and the African Development Bank. It would have been an honor to be with all of you. It's just the challenge of visa and it takes a process back home in Kenya. But nonetheless, I hope to meet you all soon. So I'm going to go quickly into the presentation. So what I really wanted to share with you on this particular day, I'm going to just speak through the issues quickly because I have the thoughts and the ideas in mind. And then so I'm going to share with you especially this critical area about fragility and why for we at the African Development Bank and the work that we do, fragility and conflict has been an integral part in our work at the bank. So because of this and because especially in its relation to climate change and when we talk about the economic development issues and the shift that the global is undergoing,
We definitely are seeing two things, and one of it is changes within the financial architecture, and of course that's affecting the flow of funds, both internally and externally. But also too, we are seeing a very shift in terms of the economic development within Africa, and especially because fragility happens around these particular countries, we are seeing a really high demand for the bank to support fragility issues, and we are facing it internally within the bank. So I'm going to share with you, basically, for the past 20 years, the bank has been engaging on fragility issues and its sophisticated nature, understanding the drivers and the complexities within fragility. And so we defined our strategy in terms of three interconnected but mutually priorities when it comes to fragility issues. The number one priority for the African Development Bank in its support to countries undergoing fragility issues would be strengthening institutional capacity, where the bank now is aiming at intensifying and scaling up efforts to build effective national and regional institutions which focus on core economic and financial governance functions and also regional cooperations on especially shared challenges. And the second strategy we have is building resilient societies. And so here we are seeing the bank aiming to invest in infrastructure and public services to help create more resilient economies and societies, building on its comparative advantage in terms of infrastructure development. The bank is aiming at providing targeted support for especially energy, transport, water, sanitation, issues to do with gender inequalities and economic cooperation and diversification. That's where our target is when it comes to building resilient societies. The third thing, and this is really major for us, is capitalizing on private investment. It is so major that even our economic outlook report for 2023, the focus of it was how do we capitalize private sector investment? Now, as you may be aware, we just developed a fund, and this was because of a dire need, and we're calling it the Climate Action Window. And so the bank has gone through a replenishment period, and we are in the replenishment period six, phase six. And what it meant, fragility concerns were what informed the design of this climate action window. The operation is intended to start in January, and it's a window that countries could tap directly when they're facing a crisis, especially political crisis, economic crisis, and conflict crises. And so this climate action window seeks to address climate concerns within the complexities of fragility issues. And so countries can tap and draw into those resources. And so private sector investment, capitalizing on private sector investment, where the bank now will continue to invest in creating conditions for private investment and job creation through support of improved business environment and stronger value chains for skills. It will also combine direct investments leading to business with support for national financial institutions and the use of de-risking instruments. So the use of de-risking instrument is also something that really led us to really rethink what is our strategy when it comes to fragility issues. So we are looking at de-risking instruments to stimulate foreign and domestic investments. This can only be achieved by using sovereign and non-sovereign instruments in complementary ways. So the other thing that we have gone ahead is we identified our high five areas when it comes to implementing the fragility strategy, and this strategy for economic governance in Africa. And so we identify what would be our high five priority areas, especially when it comes to engaging private sector development and private sector investment. And one of the five key areas for us was one, prevention. So how do we systematically use fragility assessment and other analytical work to anticipate risk and identify opportunities for building resilience? The second high five priority for us in implementing the fragility strategy was selectivity. So in each context, we prioritize operations that make the strongest contribution to building resilience and that offer the greatest opportunity to advance other cross-cutting commitments.
The third thing that was a huge focus for us as a high five priority was patients. And so to provide patients and long-term support while remaining engaged through the period of instability. And this is where we come with de-risking instruments, and we are able to provide both sovereign and non-sovereign financial instruments. Number four is do not harm. And so this for us was with the idea that ensure conflict sensitivity and applying environmental and social safeguard measures, including through civil engagement and the application of gender lens. And gender lens was going to be a priority for us. The other high five priority was ownership, where we want to really critically engage with governments and local and private partners to really consult and own the fragility concerns, but also in the design instruments of programs and projects that could be seen as a solution to fragility issues. And the last one would be partnership. And so it would be interesting for you to know that in our idea as a bank and as our move as a bank to be the core bearer for African countries to address fragility issues, we have begun a journey where we are working hand in hand with civil society organizations So the bank is now becoming an advocate for them, because initially they were sidelined. And so the past 3 days, actually, we have been engaging civil societies within the regional banks. And so we've gone through East Africa, West Africa, North Africa, and we focused on understanding what is the understanding of fragility, what is the understanding of climate issues, do they understand the economic impact, and how can the bank amplify, one, their work, but also to impact their work through championing in terms of we are investing funds. And so annually, we will be investing a huge amount of funds towards the CSO to help them be part of the constructive work we are doing currently. And so this is part of what we call partnership within also, especially the fragility issues. And so where we are trying to build synergies with other development partners and strengthen complementaries between humanitarian development and peace building activities. So what would be also interesting to note is the strategy in a way defines a set of operational levels which we will use to work more effectively in fragile context. And this includes strong program of analytical work, systematic applications of the fragility lens in strategies, planning, and project design, a reinforced footprint in fragile and context with tailored capacity building for staff, scaling up of investment used for fit-for-purpose instruments with a strong focus on mobilizing other sources of finances. There's also a focus on rigorous results on management and a program for outreach and communication to support partnership, influence, and resource mobilization. So we are looking at fragility issues from a very complex lens. And so we are applying what we call systematic thinking. And this is an approach we have been able to now effectively learn that when you are in a fragility issue, you need systematic thinking approach, but you also need adaptive management style. And so in a way to apply these two within the context of economic development of countries, it's not really easy, because then it means we have had to shift our internal procedures and processes to be able to meet this kind of fragility complexities that we are currently facing within African context. The last, maybe as I finish, and so the bank evolving, and that so we have moved towards an understanding of fragility. And I would want to mention to you four key areas that in terms of when we come to evolving understanding nature on fragility, where the bank is paying more attention to, is despite sustained economic development across most of the African countries, poverty remains increasingly concentrated within the fragile context. And so poverty then becomes our one. And if you can see in early 2020, before the onset of COVID-19, fragility were at around 34% within the African population. Now, with the increase of the fragility nature, poverty has risen to 48%. The second area that the bank understands that fragility as a condition where countries are subject to pressure that threaten to overwhelm their capacity to manage. And that's why I talked about we are now learning not only to adapt, but also to teach
governance within African countries on adaptive management styles. And the third one is fragility is not a category of state, but a continuum that can affect any state in different degrees and in various ways. And because we have understood effectively that fragility respects no one, it can hit any country at any time. And so our core area is really supporting. So just to run through quickly what we are saying. So we are doing decreasing risks. We are increasing risk of conflict and collapse of state functions. We are active engaging in conflicts and signs of, we are looking at what would be the signs of turnaround to rebuild and reform economies. So I think maybe I'm not sure if I've used so much time, but maybe I will stop there for some time. Thank you. Muito boa tarde. Eu penso que depois do almoço e depois de... vejo muita gente já com... Então vou tentar um pouco, talvez, começar por fazer perguntas à audiência, em particular aos estudantes. Mas antes disso, eu gostava de fazer um comentário sobre as intervenções anteriores e sobre os estados frágeis e porque é que a fragilidade é muito maior em África que nos outros países. Há um aspecto que as pessoas não põem na mesa, mas que é preciso pôr. África, os países independentes da África, não herdaram nenhum Estado. O Estado desapareceu neste momento, foi-se embora. E só para dar uma ideia disso, eu fui estudante do liceu em Lourenço Marques, na altura, Maputo, hoje, até 69. Nunca tive um colega preto no liceu. Na Universidade de Maputo, no momento de independência, havia 3 mil alunos. Só 52 é que eram não brancos, não é pretos, é indianos, mistos. A taxa de analfabetismo no país, no dia da independência, era de 94%. 94% de analfabetos. É preciso... E o Estado foi-se embora. Não ficou. O Estado era feito de funcionários portugueses que foram, acabaram a sua comissão e foram embora. Portanto, o Estado nasceu frágil. Foi um Estado fragilíssimo que começou depois da independência. Isso não justifica que hoje seja um Estado frágil ainda. Não todo, depois posso falar sobre isso mais tarde. Mas gostava de chamar esta atenção, porque esta percepção não é transmitida em Portugal, nunca, por ninguém. Nem a senhora falou disso. Não. Portanto, vou passar agora à minha parte, que é diferente desta, e gostava de fazer uma pergunta à Assembleia, que é a minha pergunta que eu tenho aqui. Quais as implicações do crescente competição económica mundial na similaridade com os países fragilizados? E eu vou pedir para que levantem o braço. Acham que esta competição é positiva? Quem acha que é positiva, levanta o braço. Negativa, levanta o braço. Ou é positiva ou é negativa? Tem que ter uma opinião. Você não tem opinião? Eu penso que, com muito timidez, vocês vão para a negativa. E eu diria mais, não é negativa, é desastrosa. E vou explicar porquê. Vou-me concentrar em África, que é o continente que eu conheço melhor, embora tenha trabalhado em muitos sítios, incluindo na China, mas que é o continente que eu posso dizer que conheço bem. Vivi em muitos países da África e trabalhei quase toda a minha vida em África. Além de ter sido ministro num país em África. E vou-me concentrar não no período, vou-me concentrar num período pré-Covid. Vocês já fizeram uma conferência sobre o impacto do Covid no ano passado, não? Portanto, vou pré-Covid, depois vou falar um pouco pós-Covid. E porquê? Porque a crise mundial
Tem vários ciclos, mas o ciclo atual, na minha opinião, começa, há quem diga que começa com 11 de setembro, eu direi começa com a crise de 2008. A crise de 2008 é o ciclo de crise que estamos a viver, desenvolve-se com a crise de 2008. E o que é a crise de 2008? É uma crise financeira. É o fim do neoliberalismo puro, do Washington Consensus. É o fim do Washington Consensus. E onde a desregulação financeira e a globalização sem regras levou a um crash financeiro que teve um impacto desastroso, em particular nas economias africanas, que tinham sido levadas a abrirem-se, a endividarem-se e que tiveram um grande crescimento entre 2000 e 2008 nesse sistema, mas que também ficaram muito mais fragilizadas às consequências da crise financeira. Outro aspecto que eu queria também tirar como mito, muita gente fala aqui da cooperação económica, da importância para o desenvolvimento, mas eu queria dizer que nas fontes financeiras para o desenvolvimento económico em África, o peso da ajuda pública é 3%. E vou perguntar um pouco aí aos estudantes, vocês devem também pensar, saber algumas coisas sobre isso. Qual é que vocês pensam que é o peso principal, o driver do desenvolvimento económico em África? De onde, das fontes financeiras para isso? Por favor. Recursos naturais. Mas isso não é uma fonte financeira para o desenvolvimento. Mas está bem, é um aspecto importante. Eu vou-vos dar números, só para... Eu vou dar até 2018, que é para não dizerem que é por causa do Covid. Está bem? Mas os números são esses. Entre 2014 e 2018, houve uma grande alteração, que é consequência ainda da crise financeira de 2008. As fontes financeiras para a África, as fontes internas representavam 75% das fontes internas de cada país, 75% dos recursos financeiros de desenvolvimento. E essas fontes internas eram fundamentalmente duas, o consumo público e o consumo privado. Ou poupança privada, se quiserem, defendo de maneira como quisermos ver o assunto. E as fontes externas são fundamentalmente três. O investimento direto externo, muito importante, que decresceu de 2014 para 2018. A ajuda pública ao desenvolvimento passou de 54 mil milhões para 55 mil milhões, mas por capita, por habitante, passou de 58 dólares por habitante para 48 dólares, devido ao crescimento demográfico. Eu já vou falar do crescimento demográfico, que é um dos maiores obstáculos ao crescimento em África, contrariamente ao que muita gente fala do... Vem aí o dividendo demográfico. Em África não há dividendo demográfico. Há penalização demográfica. Dividendo demográfico é outra coisa. É quando a pirâmide deixa de ser assim e passa a ser assim. Em África a pirâmide cada vez mais é assim. O número de pessoas dependentes em relação aos que trabalham é o maior do mundo em África. Portanto, não há dividendo demográfico ainda. E não há porque a taxa de crescimento da população é enorme. E é o maior problema. A propósito, não falou um pouco disso, e é, se forem analisar os estados, os failed states em África, aqueles que caíram, o Ruanda no tempo do genocídio, o Niger, são todos, o Burkina Faso, o Mali, são os países da África com maiores taxas de crescimento. No Ruanda era 4% ao ano quando houve genocídio, e foi a causa próxima. O conflito de Darfur, a causa número um, foi que a taxa de crescimento demográfico, eu fui responsável pela resposta humanitária em Darfur durante 5 anos, conheço Darfur com as minhas mãos. A taxa de crescimento demográfico alterou o equilíbrio existia entre os agricultores e os pastores. E com o crescimento da população, esse equilíbrio deixou de ser viável. E depois o governo, que normalmente era árbitro desse conflito, deixou de ser árbitro. Alinhou pelos pastores. E aí explodiu.
mas é uma história longa, não vou falar de Darfur. Mas só para dizer que o crescimento demográfico em África é um problema gravíssimo. A África será o continente com mais população do mundo daqui a 25 anos. E muito mais que a Ásia, que a China e a Índia juntos. Mas sem crescimento económico. E isso é dramático. Isso é mesmo dramático. Vocês não sabem, mas há muita gente que diz, mas a África tem tanta terra fértil, há espaço para toda a gente. Falso. A densidade populacional em África é maior que na Ásia e na Europa. Não sei se sabiam isso. E uma terra arável disponível ainda menor. E já há pressões enormes sobre a terra fértil em África neste momento. Portanto, voltando ainda ao problema do crescimento económico. A ajuda, as fontes externas de financiamento, como eu disse, é o investimento direto externo, a ajuda pública ao desenvolvimento, mas a mais importante de todas elas é a remessa dos imigrantes. A remessa dos imigrantes é mais que a ajuda externa e o investimento direto estrangeiro em alguns anos, não todos os anos, mas o investimento direto estrangeiro tem muitos altos e baixos. E é a remessa dos imigrantes, quando há uma crise financeira nos países desenvolvidos, para. Em 2008 parou completamente, porque quem envia esse dinheiro fica pobre nesses países. Quando houve o Covid, parou, porque essas pessoas deixaram de ter rendimentos para enviar. E quando houve agora esta crise, quando está a haver esta crise enorme provocada pela guerra da Ucrânia, fundamentalmente, também parou, está a parar. 20% da população africana da África Ocidental vive da remessa dos imigrantes. É o fonte de rendimento principal de 20% da população da África Ocidental. Portanto, qualquer espirro nas economias desenvolvidas tem implicações enormes. Em primeiro lugar, no consumo público, que tem de ser restringido, porque provoca a inflação, uma crise como houve, como está a haver de inflação, cada 1% de inflação aumenta imenso o pagamento de juros da dívida externa. Os juros da dívida externa em muitos países da África são em dólares, não é? Quando aumenta a taxa de juros em dólares, aumentam. E muitas vezes, com a inflação, obriga a desvalorização da moeda terra ainda pior. Já há muitos países que estão a pagar 45% a 50% do seu orçamento de Estado só para pagamentos de juros da dívida externa. Quem é o maior credor em África? O Banco Mundial. Em Moçambique é 70% da dívida externa, é o Banco Mundial. O que é bom por um lado, os juros não são tão altos, é bom por isso, e não são alterados, mas é mau por outro, porque é um único credor que pode ditar. Portanto, a crise económica, quando há estagnação nos Estados Unidos, na Europa, há crise económica. Baixam as exportações da África, que são dependentes da economia dos países, que são recursos minerais, maior parte, e também baixam as importações, sendo as receitas fiscais muito importantes em África no orçamento de Estado. Um aspecto muito importante do orçamento de Estado. Bem, não vou continuar, mas podia continuar a explicar que a questão central é, no fundo, quando há crise económica nos países desenvolvidos, as consequências nos países fragilizados em África e na América Latina é igual. E na Ásia é igual para os países fragilizados lá. São terríveis, quer do ponto de vista de restrições orçamentais, quer de peso da dívida pública que aumenta, quer de capacidade de financiamento interno, que é a capacidade de chefe, e de financiamento externo, que é a remessa dos imigrantes baixa. Como se diz, há um ditado africano, diz que quando os elefantes lutam, quem sofre é o capim. É o que se passa com... é o que está a passar. Os elefantes lutam lá em cima, quem sofre é o capim.
Segundo ponto é sobre desigualdades. Eu penso que esta pergunta nem devia existir, porque ela é tão evidente. Embora alguém tenha dito que as desigualdades entre os países diminuíram, não é verdade? Há países que conseguiram se aproximar dos países mais ricos. E, em termos de peso da população desses países, por causa da China, realmente parece, se olharmos para os números, a desigualdade entre os países diminuiu. Não é? Há países que saíram de uma situação de países pobres para países mais desenvolvidos, e por isso, mas são poucos. Agora, vou ligar isto a, e a desigualdades, eu tenho aqui muitos gráficos, e eu não quis apresentar, mas vou dizer mesmo de cabeça, porque eu sei de cabeça, mas olhem só para isto. 1% da população tem 48% da riqueza mundial. E 51% da população mundial tem 0,8% da riqueza mundial. As desigualdades neste nosso mundo em que vivemos são, eu podia continuar por aqui com números ainda mais chocantes, mas estes são números atuais. Agora, essa desigualdade aumentou imenso com a crise. Os pobres ficaram mais pobres e os ricos ficaram mais ricos. Mesmo a nível dos países mais avançados, não? Mas a nível global aumentou ainda muito mais. Porque o número de pobres a nível global aumentou. Pela primeira vez nos últimos 20 anos o número de pobreza está a aumentar. Gostava então de passar à minha última pergunta que tenho, que é: quais são os modelos de desenvolvimento quais são os problemas que têm os diferentes modelos de desenvolvimento? E eu vou contar uma história, que é uma história real, não uma história inventada. Quando eu estava em Nova Iorque, na sede das Nações Unidas, na altura eu era diretor, e um título muito confuso. Diretor para as emergências complexas. Era o meu título nas Nações Unidas. Eu tinha sido acabado de criar o Departamento de Assuntos Humanitários, e eu era o número 2 no Departamento de Assuntos Humanitários nessa altura, e era diretor para emergências complexas, que era tudo o que era conflitos no mundo e tudo o que era desastres naturais de grande dimensão. O resto estava em Geneve, o resto dos desastres naturais. Mas as emergências complexas são assuntos que iam ao Conselho de Segurança. Eu passei 2 anos e meio, quase todos os dias, no Conselho de Segurança. Não, menos quando não estava em Nova Iorque, era muito tempo, felizmente. Mas, portanto, um grupo de 54 economistas, estávamos em pleno Washington Consenso. Washington Consenso, não sei se posso recordar, tem o seu apogeu, começa nos meados dos anos 80, mas tem o seu apogeu nos meados dos anos 90. E 54 economistas do Departamento de Assuntos Económicos, que era na altura liderado pelo Desai, que é um grande economista indiano que ainda é vivo, e já muito idoso, mas uma pessoa de grande qualidade, resolvemos do PNUD, da UNICEF e mesmo de algumas organizações think tank americanas, resolvemos sentarmos. Esta é uma história que eu gosto de repetir, que acho que é importante. Sentarmos num retreat em Long Island, cada um de nós pagou do bolso, um retreat, e criámos vários grupos de trabalho, e o objetivo era: o que é comum nos países que deram o salto? No Japão, que passou de subdesenvolvido para desenvolvido, na Coreia do Sul, em Singapura, em Taiwan, na Indonésia, no Chile, no Brasil. No Brasil menos, mas também. E olhámos para uma lista bastante longa desse tipo de países e, no fim, apanhámos o choque. Porque aquilo que era comum não era nada do que estava nos modelos de desenvolvimento económicos que existiam. Eu vou dizer o que era. Estes são 6 pontos. Primeiro, esses países mantiveram sistematicamente políticas macroeconómicas sólidas,
estabilidade na taxa de câmbio, inflação moderada, déficits orçamentais sob controle, dívida pública e dívida externa limitada, não alto, fora de controle. Primeiro ponto. Segundo ponto, grande investimento em educação científica e tecnológica. Uma concentração de investimento na educação, em educação científica. Quer dizer, nada de muito pessoal de relações internacionais, de direito, de sociologia, de nossa, essa coisa. Investimento em ciência e tecnologia. É comum a todos. O orçamento de educação, a percentagem é para isto, grande é para isto. Nem sempre universitária, técnica, muitas vezes média. Terceiro, proteção severa do mercado interno. Esses países todos definiram políticas a longo prazo e estabeleceram prioridades de desenvolvimento nacionais. Alguns escolheram a indústria automóvel, de aço, construção naval, outros escolheram. São diferentes as escolhas, mas todos as escolhas que escolheram fecharam ao exterior. Quinto, promoção pelo Estado de grandes conglomerados, ou estatais ou privados, de forma a que esses conglomerados pudessem vir a ter no futuro uma capacidade de competição a nível internacional. No Japão são 5, ainda são os mesmos até hoje, dos 5 que o Japão decidiu fazer em 1920. Que o Estado decidiu concentrar. Mitsui é um deles, e só. A Coreia do Sul é igual. Todos eles escolheram esse tipo. Alguns com mais ferocidade, outros com menos. Quinto, esta é muito controversa, regimes autoritários ou semi-autoritários em todos eles, que permite planear a longo prazo. Durante todo este período, Taiwan é uma ditadura, Coreia do Sul é uma ditadura, Japão é uma ditadura, durante esse período desse desenvolvimento. Singapura é uma ditadura durante esse período, Brasil é uma ditadura, o Chile é uma ditadura. Há nuances no Chile. O Chile é uma mistura disto com o Washington de consenso. É por isso que está como está. Tão mal. Mas os outros deram um salto definitivo. Indonésia é uma ditadura, mataram 2 milhões de pessoas, não é? 2 milhões, aquela ditadura de Sukarno, e depois fez isto. Agora, nós ficámos assim no filme. Suarte, sim. Não é Suarte. Não, desculpa, Suarte. Sukarno vem depois, muito depois disso. Suarte, sim. Foram 20 anos de Suarte, exatamente. Nós ficamos assim, estamos em pleno Washington de consenso, não é? Agora, o que a gente vai fazer com isto? E é assim que nasce o relatório de desenvolvimento do índice humano das Nações Unidas. Essa é a consequência dessa reunião. Porque a partir daí começámos a pensar que era preciso criar um outro conceito, não de crescimento económico, mas de desenvolvimento económico, onde houvesse índices de desenvolvimento sociais, para contrabalançar a Washington do consenso. Não podia, era impossível ir defender isto. Naquele momento histórico, éramos todos despedidos. Não é? Mas começou-se a criar, e um ano e meio depois, criou-se o relatório de desenvolvimento humano das Nações Unidas. Mas, todos esses modelos que eu vou dizer têm uma característica, uma espécie de capitalismo de Estado. Mais tarde, há 3 países que aparecem aqui. Vietnã, igual. China, igual. E Índia, que ficou de fora nessa altura, porque nessa altura a Índia não estava a desenvolver-se ao mesmo ritmo, não tinha dado o salto. Mas agora, com o presidente Modi, tem uma estabilidade, um regime semi-autoritário neste momento, e com uma estabilidade de uma maioria nas eleições bastante grande. Aliás, espero que não dê problemas em breve. Mas
porque há muito tensões neste momento. Essa estabilidade é à custa de imposição de um grupo sobre o resto da Índia. Mas o modelo é o mesmo. O modelo é o mesmo. Proteção dos mercados nacionais, concentração de capital em grandes conglomerados, com regimes autoritários. Isto é para vos dizer, bem, eu chamo isto de capitalismo de Estado, a todos estes. No fundo, é um capitalismo, mas com um Estado muito intervencionista. Todos eles, incluindo a China. Porque a China não é um país comunista, é um país de capitalismo de Estado. Hoje. Foi, mas hoje é. Eu trabalhei na China há 3 anos. Foi o meu primeiro posto nas Nações Unidas, a propósito. Foi China. E a gente viu a importância que teve este tipo de política na China nessa altura. Eles perceberam isto e foram para ela, em massa e com plano a longo prazo. Portanto, este é um dos pontos que eu queria partilhar convosco. Eu penso que já falei demais e muito. Mas de ponto, só sobre um último ponto, sobre, e a partir daqui vamos para onde? Eu penso que estou muito de acordo com a intervenção hoje de manhã que foi feita sobre os dois blocos. Não concordo muito com o Global Sul, porque eu penso que vai haver vários blocos no Sul. Na minha opinião, para a minha região que eu conheço melhor da África, que é a África Austral, a única solução, que chegou a ser assim quando foi criada, quando era SADC, eram só 6 países, foi criada por razões económicas. E havia uma divisão de trabalho entre esses países. Uns estavam encarregados de transportes, outros da energia, de coordenação regional. E funcionou bastante fortemente durante anos. Melhorou muito. Mas eu penso que tem de ser por blocos. A África também não é toda igual. Essa coisa de meter só a África toda no mesmo bolso, como se fosse uma coisa única, é o mesmo que dizer que o Cazaquistão e Portugal são países iguais porque estão todos na Euroásia. Ou talvez isso não seja um bom exemplo, mas é que a Macedónia e Portugal são países iguais, estão todos na... Não são, têm línguas diferentes, culturas diferentes. Portanto, eu penso que vai haver blocos, a América do Sul vai ser um bloco, sem dúvida. Esses blocos vão ser neutrais, como disse o amigo, mas não há um Global Sul. Esses blocos vão ser neutrais em relação ao grande conflito, mas não há, vão ser diferentes entre eles. E vão ser oportunistas, vão se juntar àqueles que lhes derem mais jeito. Porque vai ser isso que vai acontecer. Por fim, eu penso que, infelizmente, Moçambique, concordo com a sua classificação na fragilidade, e eu acho que nas próximas 8 semanas vamos ver como Moçambique é tão frágil. Infelizmente. Obrigado. Passamos então ao debate. Tivemos aqui 3 comunicações, todas muito diferentes umas das outras, mas as 3 com algum fator provocatório e, portanto, por certo, vocês terão algumas questões para discutir, ou para debater, ou para clarificar. Só o microfone, se não em casa não ouvem. Obrigada. Obrigado. Eu gostava de colocar uma questão ao senhor professor Aranda da Silva. Falou nos fatores que foram essenciais para o desenvolvimento de um conjunto de países que enunciou. Mas esse desenvolvimento não é gerado de forma espontânea. E era isso que eu lhe gostava de ouvir. Qual foi o papel das lideranças políticas, económicas, culturais, etc., nessa época, nesses países, para mobilizar, primeiro para encontrar a visão de futuro? Eu conheço bem Singapura, e está bem explicado lá naquele museu em Singapura, onde define o papel do líder que fez a transformação. E estão lá as ideias todas. Mas pegando nisso era esse desafio que eu colocava ao senhor professor de explicar qual foi o papel das lideranças no estabelecimento da visão
para o desenvolvimento dos países e depois para mobilizar e motivar todas as pessoas, os cidadãos, para se envolverem no esforço de desenvolvimento do país. Deixa só ver se há mais alguma pergunta para juntar várias. Mais alguma questão? Vou pedir ao Miguel para confirmar se em casa se vai aparecer alguma. Está bem? Então, por favor. Porque eu gostaria de ter dado antes, mas restringi-me um pouco, até porque vou viajar de terça-feira para Moçambique, às vezes não é fácil. Mas... há vários, há alguns aspectos que são essenciais. A corrupção, a não corrupção é um elemento, mas não é tão sólido assim, porque algum destes países foi com grande corrupção, como a Coreia do Sul, por exemplo. Ou Singapura é exceção, em todos eles quase. Brasil, o Chile. É, com grande corrupção. Mas eu considero que é essencial para que isto aconteça corretamente, é essencial que não haja corrupção. Em Moçambique foi talvez o único país da África que durante 15 anos, de 15 anos não chegou a 15. A corrupção foi zero. Zero. A nível do aparelho de Estado. Começou no exército. Na área de logística do exército, mas a nível do aparelho de Estado, exato. E começa com a morte do Presidente Samora. O Presidente Samora morre e na semana seguinte abriu-se as comportas. Mas até à morte dele, a corrupção era zero. E por isso, apesar de ser um país que se dizia socialista, não era mais nacionalista que socialista, também é outro mito que está na cabeça das pessoas. Era o país que tinha mais ajuda internacional do mundo para capita nessa altura. E porquê? Porque os países doadores gostavam muito, que se eles sabiam que o dinheiro ia para aquilo que se dizia que ia. Durante, Moçambique chegou a receber 1,5 bilhão naquela altura. De ajuda externa por ano, onde era um país socialista. Dos americanos, a maior parte era ocidental, não era da China. A China praticamente não existia em Moçambique nesse período. Tinha os seus problemas lá interno. Mas havia da Rússia, mas era económica e militar, mas não tinha significado. O grande peso era dos países nórdicos, mas também da Itália. O grande doador de Moçambique era a Itália. Portugal, muito pequeno. Aliás, eu lembro que o Presidente Samora, quando veio a Portugal, no Conselho de Ministros, vou contar esta história, porque agora acho que posso contar. No Conselho de Ministros, ninguém queria que ele viesse, porque tinha medo que o matassem aqui. Tínhamos medo que o matassem aqui. Ele dizia, não, tenho de ir, temos de enterrar o Machado de Guerra. Já tinha sido enterrado o Machado de Guerra a nível do topo, entre ele e o Ramalho Eanes, que combateram juntos em Niassa. Frente a frente, houve paz. Facilmente. Bastou Romain Vange pôr uma cruz de forças nos heróis moçambicanos da luta de libertação nacional, que nunca ninguém tinha tido coragem. E eu disse, mas não, eu vou a Portugal para trazer, eu sei que eles são pobres, foi um momento mau da visita dele, Portugal estava em crise económica. Eles estão pobres, não vou pedir dinheiro, mas quero que me tragam 1,000 professores de português. Era o objetivo dele. Porque não era só porque ele gostava de Portugal, que ele gostava, mas era porque ele considerava que a língua portuguesa seria um elemento de unidade nacional. Fundamental. Mas, como todos os países vizinhos falam inglês, era uma forma de reforçar a nossa identidade nacional. E porque já existia Moçambique, embora no momento da independência nem 10% da população falava português, hoje 70% fala português, depois da independência, mas na altura só 10%. Portanto, a corrupção é muito importante. O exemplo de cima
Vicente Zamora é uma pessoa que passava, ia na rua, via um dia, podia estar aqui horas a contar histórias dele inimagináveis, mas um dia passou, parou, estavam umas senhoras indianas mal vestidas, não tinham saris e tal. Mandou-me chamar, eu era ministro de comércio, né, nessa altura. Disse, olha, os indianos não têm saris. Mas é fundamental, porque isso faz parte da cultura, não sei, arranja, resolve mais esse problema. Por exemplo, ele dizia que a diversidade era uma riqueza em Moçambique, não um problema. A diversidade étnica, racial, cultural, não é um problema, é uma riqueza. Okay? E aplicava isso. Posso contar outra história interessante. Nós éramos muitos ministros brancos nesse governo de Zamora. Não foi no primeiro governo, foi no segundo governo de Zamora. Eu só entrei em 1980. Eu fui 9 anos ministro. Mas havia uma reação, porque havia tantos brancos no governo. E nós fomos falar com ele. E apanhou um ataque de fúria e disse, isso é racismo que vocês estão aqui a fazer, dizer que para diminuir os ministros brancos para não haver tantos problemas. Eu disse, isso é racismo. Vocês pensam que são ministros porque são brancos? Não, são ministros porque não havia mais ninguém competente para essas funções. Põe eles daí para fora. Era uma pessoa extraordinária. Extraordinária nesse aspecto. Ele tinha assumido o antirracismo, ouvir o povo. Ele parava, ouvia. É um pouco populista às vezes. Fez erros, alguns muito grandes. Mas foi ele que iniciou o processo de reabilitação económica. E foi ele que começou com o processo que aprovou as negociações com o FMI e com o Banco Mundial. A diferença, por exemplo, quando nós fomos negociar com o FMI e com o Banco Mundial, nós entregámos o nosso programa. Não esperámos que ele fizesse um programa para nós. Entregámos. Está aqui. É isso que nós queremos. E eu fui parte dessa equipe negociadora. E a única dificuldade que tivemos é que o FMI queria que a gente desvalorizasse aos poucos, todos os meses, não sei quantos por cento, e nós dizíamos, não dá. É 400% num dia, porque tínhamos feito as contas e sabíamos que desvalorizássemos 1000% num dia e aumentássemos os salários 400%, eliminávamos o mercado negro e as pessoas ficavam melhor que antes. O FMI resistiu até o último nisso. Finalmente concordou e mais tarde levou toda essa gente que negociou. Também tentaram levar-me a mim para o Banco Mundial e a FMI. Estão lá todos, foram lá para lá todos. Todos ficaram diretores mais tarde do Banco Mundial e a FMI. Toda a equipe, quase toda a equipe. Mas não houve convulsão social. Foi um programa que as pessoas melhoraram a vida, em vez de piorar a vida. Mas era nosso, porque era nosso. E o segundo, nós concordámos, mas não cumprimos, que era, nós tínhamos um sistema de racionamento económico, que queríamos acabar com ele, e eles queriam que a gente alargasse as outras cidades, porque acharam que era um sistema ótimo de proteção social. E nós dissemos, vamos fazer, mas nunca fizemos. E morreu por si próprio. Mas o programa era nosso. Foi uma negociação, portanto, tivemos de aceitar certas coisas, etc. Mas é nosso, não foram eles que vieram escrever o programa para nós. Ownership, como é que se diz em português, não sei. Os governos têm de ser eles a comandar o processo. Essa é outra coisa essencial para que as coisas resultem. Não corrupção, exemplo, ouvir a população, estar atenta aos problemas da população, não é? Ownership, quer dizer, somos nós a tomar as decisões, não ser cópia. Por exemplo, hoje em muitos países, alguns países da África, a legislação é copiada do país. Aliás, mesmo hoje em Moçambique, vão consultores, trazem cópia da legislação aqui e faz-se igual, mesmo quando não tem sentido lá. Lá em Moçambique, normalmente é cópia de Portugal. Mas não, isso é péssimo. Não pode ser. Não pode ser. Tem de haver ownership. E tem de ser ligado à situação. Hoje não é assim. A situação degenerou. O nível de corrupção hoje é enorme.
Não é só uma, não é corrupção no setor público, é setor público e no setor privado. No setor privado hoje, uma empresa, seja a BP, a British Petroleum, o diretor de procura recebe comissão pelas coisas que compra. O diretor de vendas recebe comissão por aquilo que vende. No setor privado, isso baixa a produtividade, a competitividade, destrói uma economia. E é um cancro. Tirar isto vai ser gerações. Um bom governo. Mais questões? Aguardo só um bocadinho. Abordou aí a questão dos doadores e de como Moçambique beneficiava dessa ajuda internacional que vinha sobretudo dos nórdicos. Eu creio que talvez fosse um tema que pudesse desenvolver num minuto ou dois, porque isso era fundamental para o desenvolvimento de Moçambique, tanto quanto me apercebi. No meu tempo eram 19 doadores, aquele grupo chamava-se o G19, deu origem a vários debates muito interessantes. Depois passou para G14, eu já estou um bocado perdido, não sei quantos são neste momento, mas sobretudo como é que via a evolução desse grupo de doadores, nas atuais circunstâncias. Obrigado. Bem, isso é um pouco também ligado às políticas de cooperação internacional, que tiveram vários modelos. Nos anos 70 e princípios de 80 até 85, as políticas de cooperação internacionais estavam muitas ligadas aos interesses nacionais. Quer dizer, os países davam dinheiro, mas era obrigado a comprar no país. Ou era obrigado a... era muito complicado. Então, nós, no fundo, quem fazia a coronação era o governo, que era uma coisa boa, essa dispersão dos doadores. Depois de 85, o DFID, o órgão de cooperação inglesa, cria um centro de pensamento sobre políticas de cooperação e que se desenvolve com grande e começa a promover políticas novas de cooperação, o fim do tied up, da ajuda ligada, e até ajuda ao orçamento do Estado, em vez de ser ajuda e cria um. Só que esse pensamento, o DFID em 95, agora recentemente, 2005, 2008, o DFID testou, praticamente já não existe como think tank. E era, o DFID fazia isso para, em nome de todos os países nórdicos e de todos os países, no fundo. Era, dirigia, era o ser pensante da cooperação internacional. E os países nórdicos aceitavam e também tinham gente, às vezes, nesses grupos de trabalho, etc. Mas, nesse tempo do nosso tempo de governo, os países estavam muito descoordenados. Os países nórdicos coordenavam entre si, mas todos os outros países, Portugal não coordenava com a França, não coordenava não havia esse tipo de tradição. Cada um tinha os seus interesses. Por exemplo, se a Inglaterra nos dava ajuda à balança de pagamentos, era para comprar em Inglaterra, não podíamos ir comprar em Portugal. Também, nessa altura, a própria União Europeia era diferente. Né? Bem, sobre corrupção não quero falar muito, mas isso é uma coisa que fica para outra conferência que o Fernando Jorge me convida, que eu vou dizer, a corrupção existe nos países africanos, mas a origem da corrupção não é nos países africanos. Eu podia aqui dar exemplos de comissários europeus corruptos, com quem eu tive de negociar, de embaixadores de países europeus que me vieram oferecer 5, 6 milhões de dólares se eu aprovasse este contrato ou aquilo. Membros da União Europeia. Posso falar da corrupção, por exemplo, da Margaret Thatcher, numa ajuda à balança de pagamentos para Moçambique. A única condição é que o filho, a empresa do filho, é que fizesse as compras. Custou-nos 25% mais. Mas podia fazer um livro quase sobre isso. Não desculpa. Eu não sou rico, hein? Às vezes penso que se não vier, mas não, dormo sossegado, pelo menos. Mas é essa a corrupção. Alguém corrompe. Essas dívidas ocultas de Moçambique agora, que se falou tanto, 2 bilhões, não é? Só se fala da corrupção dos moçambicanos. No crédito suíço, da corrupção foram 500 milhões, pelo menos. Aliás, só para terem uma ideia,
O Credit Suisse já pagou ao governo moçambicano, não? Acabou de pagar a semana passada. Já pagou ao governo moçambicano a semana passada. O governo moçambicano ainda tem em tribunal para os outros dois dinheiros. Não quer dizer que não houvesse responsabilidades ali, foi o ministro das Finanças. Mas, dos 500 milhões da corrupção, 130 milhões foram pagos a moçambicanos. 300 milhões foram para os funcionários do Crédito Suíço. Mas o grosso da corrupção foi para quem vendeu os barcos, os famosos atuneiros e os barcos de guerra, que é um libanês que não vai a tribunal, nem é condenado. Não posso dizer, podia dizer porquê, mas imagina, não é? Está ligado aos serviços de um país. Portanto, passou. Que é o maior responsável daquilo tudo. Foi absolvido nos Estados Unidos, foi absolvido em Inglaterra. Portanto, a corrupção tem as suas cabeças fora, não é? Agora, não desculpa ninguém de ser corrupto. E a corrupção é o maior cancro do desenvolvimento. Não há desenvolvimento com corrupção. Enquanto, se não combater a corrupção, nunca vai haver desenvolvimento em África. Bom, e estamos na nossa hora. Estamos na nossa hora. A hora de terminar este painel. Convido-vos a debaterem mais questões do intervalo, mas nesta altura teremos mesmo que parar para não atrasar mais os trabalhos seguintes. Obrigada a todos pela vossa atenção.